passada, né? A gente foi surpreendido com essa notícia que o Heron não ia participar da temporada 2021 do Vitória, né? E hoje ele tá aí no jogo, o Alan já explicou que o do Paraíba vem chegando com o Nirby. Cruzamento rasteiro, toque contra! Gol! O do Paraíba muito bem ali com o Léo Alaba, os dois jogadores fazendo ali a dobra pelo lado direito, dando muito trabalho. A gente falava, o time do Nirby cresceu no jogo. Gira a jogada com o Léo Kovic. Esse aí é o David. A chegada na bola, segundo a arbitragem, boa recuperação do Léo Alaba. Fez o corte pra dentro, João Pedro tá ali na marcação. Léo Alaba, bola com o Henrique. Fez o pivô, consegue o passe com o Léo. Vem descendo do Paraíba. Léo Alaba. Olha como tá povoado de jogadores rubro-negros por ali. Tem um toque de cabeça pro meio da área. Jordan pro campo de ataque, recebeu, abriu na ponta, boa bola, Alaba. Brecou legal, puxou pro pé canhoto, cruzou na segunda trave, vai passando, vem o toque de cabeça pra trás. Mas o Bahia dá a resposta. Tem cruzamento pra área, passa por todo mundo, sobra ali com o Gustavo, não consegue dominar. O Léo Alaba afasta. Uma bola daí, cara. Léo Alaba. Calma. Do Paraíba. E você ouve o calma mais uma vez. Abre, para com ela. Aí o Filipinho. Vai passando o Gustavo, parceira pra ele. Mas o Léo Alaba tava ligado na marcação. Camisa 4. Passe foi ruim. Boa recuperação ali do Léo Alaba. Cruzamento do Guedes. Bola sobra pro Bahia com o Gustavo. Abre lá na esquerda. Consegue afastar o Léo Alaba. A segunda chegada também na bola. Boa recuperação da equipe do Nirby. Já parte na velocidade ali na frente o Denner. Alaba pro Denner. Tá aí o camisa 11. Faz o lançamento pra 7 minutos e meio. Lançamento longo, mais um corte de cabeça. Você participando aqui nas nossas redes sociais, 71. Como opção. Ele levanta a cabeça, faz o lançamento longo pro Arnold, chega, faz a proteção. Tenta cortar aqui o Alaba, toca para trás, Jerônimo, toca a bola, bate. Vem aí, Mineiro, abre aqui na direita pro Alaba. Recebeu e fez o passe, boa bola. Do Paraíba, penetrou pela direita. Na verdade. Consegue manter posse de bola, devolução no Fábio Matos. Tentativa de lançamento na esquerda, fez o corte ali. O Dedé está jogando com a Lava em velocidade. Do Paraíba está mais à frente. Boa virada de jogo. Descobriu bem pela direita. Alaba, que bom cruzamento. Tirou o Nilton, voltou do Paraíba, bateu para o gol. Outra vez o Nilton. Retorno de torcedores. Alaba afasta a jogada pelo time do Nilton. Rogério Sodó. Cruzamento é bom. Chega pra...